Eles comem apenas frutas. Espalham diversas sementes por onde passam, sendo um animal muito importante para o meio ambiente. O morcego gigante pode viajar até 40 quilômetros em uma noite para procurar comida. Esses comedores de frutas gigantes têm uma boa visão e excelente olfato para encontrar a comida, já que não possuem ecolocalização. Existem pelo menos